Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite para você que ainda não me conhece. Meu nome é Wanda Souza e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje a gente vai testar o quê? Base novidade de Dona Eudora, a base Skin Sculpt, que tá cheia de promessas. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, trazendo novidades, resenha, vídeo de primeiras impressões, testando produtinhos aqui com vocês, já vem deixando seu like, me ajuda muito. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita e bora começar esse vídeo. Bom, meus amores, como eu prometi, cá estou com a base. Eu tinha dito para vocês que eu tinha comprado ela com a minha revendedora e ela não tinha chegado, aí eu comprei no site e a bonita tá aqui. Inclusive, já estou testando ela há alguns dias, tá? Compartilhei isso com vocês lá no meu Instagram. Inclusive, eu te convido a me seguir lá no Instagram também, @wandanunismake, que é pra gente ficar mais pertinho, pra gente conversar um pouco mais e lá eu apareço mais, meio que ao vivo, em tempo real, né? Nas stories e tudo mais. E estou aqui com a bonita, como disse, já testei algumas vezes, né? E vamos lá, sem muita enrolação. Essa aqui é a Base Skin Sculpt de Eudora. Dei aqui o corretivo. Vem nessa caixinha aqui e diz assim: base líquida com bioestimulador de colágeno. Já gostamos, porque a pessoa que tem 30, muito mais, né? Não é nem mais, mais. Aí diz que o acabamento aqui dela é semi-mate, 12 horas, 30 ml de produto, e eu paguei R$7,499 nessa base, ou seja, R$ 75. A embalagem é assim. Bem carinha de Eudora, inclusive, parece muito com a embalagem da base Hydra Glow da Nina Secrets. Acho que é a mesma embalagem, só muda mesmo a corzinha. E eu vou ler para vocês o que está escrito aqui na caixa, que são muitas informações aqui. Então vamos lá. A nova base líquida Eudora Glam Skin Sculpt possui uma fórmula altamente tecnológica, com complexo bioestimulador de colágeno, ácido hialurônico e orquídea calante. Acho que é isso. Reduz rugas e linhas de expressões em 15 dias e promove uma pele mais firme e contornado. Ai, gente, tem algumas promessas assim para uma base que eu acho que, enfim, né? Vamos lá. Isso de pele firme e contornada em 30 dias. A Skin Sculpt possui acabamento semi-mate, uma cobertura construível de média a alta. Sua textura é natural, não marca os poros ou linhas de expressão, agradando a 98% dos consumidores com diferentes faixas etárias. Nossa Senhora, quase que não sai aqui, né? Aí aqui também diz que tem FPS 15, 12 horas de duração e resistência ao suor. Essa base será a sua nova aliada para o dia a dia. Eu, com a questão do suor, assim, dificilmente eu fico suada, assim, né? Principalmente assim no rosto e tal. E hoje eu até tô de casaquinho aqui porque tá levemente friozinho agora de manhã. Mas eu sei que isso é só agora de manhã, que durante o dia, né? Vai ficar mais quente o tempo aqui porque o solzinho já tá bonitinho ali. De uso, aplique a base do centro do rosto para as extremidades, no colo e no pescoço, de maneira uniforme. Utilize um pincel ou os dedos. Só está dizendo isso aqui. Então a gente sabe que é uma base que tem uma pegada mais hidratante e o acabamento dela é semi-mate. E ela tem bioestimulador de colágeno, ácido hialurônico e orquídea calante. Bom, gente, eu comprei essa base na cor 25, né? Porque, como eu falei para vocês aqui, normalmente as bases da Eudora eu tô sempre usando na cor 35. Falei errado, na cor 35. E 5. E bom, eu tô aqui com o rosto sem nada, nada, nada. O que que eu fiz? Eu já fiz uma preparação de pele usando esse creme sorbet da Nina, mais esse multiprotetor aqui de ácido hialurônico do Boticário, e deu super certo. Fiz a preparação também já usando esse hidratante aqui, que é a novidade da Eudora, que é de ácido hialurônico. Acho que é isso, né? É o Hidra Mineral. Que também deu super certo, junto com esse protetor aqui, que também é de ácido hialurônico. Eu tô com a cara cheia de ácido hialurônico, gente, que a pessoa precisa. E aí, essa combinação aqui também deu super certo com essa base. Mas hoje eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar esses produtinhos aqui, porque eles não vão interferir no resultado. Inclusive, eu vou fazer melhor. Eu vou passar só esse daqui. Desculpa, gente. Eu vou usar esse multiprotetor de vitamina C, que ele é seco, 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 seco. Então, tipo assim, ele não vai interferir no resultado da base. Ó, tô aplicando aqui só pra vocês verem. Esse multiprotetor de vitamina C da linha Boutique, ele é um gel creme, tem FPS 50. E ele meio que some assim na pele, tá vendo? Eu passo aqui perto dos olhos. Tem uma fragrância bem gostosinha também. Não vai interferir porque vai ficar bem sequinho. Esse aqui também eu já usei. E eu sei que dá bom. Eu não fiz nenhum teste com essa base, a não ser o teste de duração, tá? E assim, deu me maquiar 7 horas da manhã, tirar essa maquiagem 10, 11 horas da noite. Então assim, já posso adiantar que boa duração a base tem. Sem sombra de dúvidas. Dura o dia inteiro, tá? E aqui é um lugar que faz bastante calor. Goiânia é quente. Ó, a pele praticamente já absorveu esse gelzinho. Meus amores, a pele já absorveu completamente. Eu vou pegar aqui um pedacinho de papel.
aqui, ó. E é o seguinte, ó. Eu vou encostar aqui o papel no rosto, só pra vocês verem. Ó, aqui não. Aqui a sobrancelha tá. Eu fiz a sobrancelha com essa lapiseira aqui da Nina. Deixa eu colocar aqui no rosto, ó, pra vocês verem o quanto o hidratante fica bem sequinho, esse multiprotetor, tá? Muito sequinho mesmo. E por falar em seco, essa base, apesar dela ter essa proposta mais hidratante, eu te aconselho por experiência própria, como falei pra vocês, eu tô usando já há alguns dias. Então, assim. Precisa muito hidratar essa região dos olhos, tá? Não se engane, ah, eu não vou hidratar tanto porque a base é hidratante. Hidrata bastante essa região. Fica aí a dica. Então a gente vai fazer a aplicação aqui e é o seguinte. Para começo, o cheiro dela não tem nada a ver com a Eudora, que eu achei estranho, porque normalmente as bases têm um cheirinho característico de Eudora. Essa aqui não tem. Aí, fiz a aplicação dela aqui, ó. Não escorre nem nada. Ela é bem cremosinha, ela é bem mais densa. Bem, bem mais densa. Eu vou passar aqui com o dedo para vocês verem. E assim, essa cor 35, extremamente amarelada para mim, tá? Bem, bem, bem amarelada. Quase que não daria para usar. Eu acho que para ficar mais o meu tom dessa base aqui, ela teria que ser a 25, tá? Engraçado que eu até me surpreendi com o corretivo por ele ter dado certo, que eu comprei na cor 25, que eu achei que seria bem mais claro para iluminar e ele acabou ficando no meu tom. Então aqui, tô com a base, tá? Ela traz uma leve sensação de frescor. E eu vou espalhar ela aqui agora com o pincel para vocês verem. Mas é uma base bem densa e bem cremosinha. Particularmente, o pincel tá limpo, tá? Eu gosto de base amarelada. Só que não nesse tanto aqui, ao ponto de quase laranja, né? Então, assim, tô aplicando aqui. É uma base que tem uma boa espalhabilidade. Não é aquela coisa assim tão emoliente, emoliente, mas. Ó, tô trazendo aqui pra baixo, passando aqui abaixo dos olhos. Ela deixa um viço bonito na pele. A cobertura, diria que média. Nota aqui, ó. Olha a cor do meu rosto e a cor do meu pescoço. Eu achei muito esquisita esse tom ser tão amarelado assim. Aí o corretivo na cor 25 puxa um pouquinho com fundo rosado e a base com esse fundo amarelado. Apliquei aqui a base por todo o rosto. Não foi uma base que marcou a textura da minha pele. Meus poros, ó. Inclusive os poros ficam até bonitos. Não tá marcando a textura. Fica confortável, mas é aquela base que você sente ela um pouco na pele. Eu diria que ela é um pouco mais hidratante até que a da Nina Secrets, na questão de você sentir mais ela no rosto. Mas também fica confortável. E como eu selo sempre a pele, isso para mim não é um problema. Então aqui desse lado, metade do rosto tá com a base. Esse lado aqui tá sem, pra gente conferir a questão de cobertura. Se ela ficasse nessa cor aqui, que ela sai da embalagem, daria certo para mim, ficaria o meu tom. Mas ela parece que quando você espalha, ela muda de cor. Aí ela fica amarela. É uma coisa bem esquisita. Bem, bem, bem esquisita, na minha opinião, para te falar a verdade. Bom, eu acho que dá para vocês verem aí claramente que meu rosto tá mais laranja. Olha a diferença, gente. Nossa, eu fiquei muito decepcionada. Muito decepcionada com essa questão da cor. Muito amarela, muito amarela. Tô passando mais um pouquinho aqui pra gente ver a questão da construção de camadas. E ela sim, gente, ela constrói camadas sem nenhum problema. Abertura bonita. Como eu falei, ela até fica confortável, mas ela disse que é um semi-mate, eu diria que ela tá um pouquinho mais pro hidratante. Bom, meus amores, dei aqui uns minutinhos para essa base sentar na minha pele. E como vocês podem ver, eu não consigo esconder a minha cara. Quando eu gosto de uma coisa, gente, não adianta, eu gosto, fica nítido. Mas quando eu tô assim, enfim, a cor, obviamente, que não deu certo para mim, não consigo usar essa base sozinha. Preciso da ajuda do corretivo aqui pra gente trabalhar a cor, né? Pra dar uma uniformizada aqui. Minha filha tá até me perguntando se eu ia trabalhar assim. Ai, gente, nesse papelzinho que eu usei, eu vou encostar aqui na pele. Ó, gruda um pouco. Vamos ver se vai transferir. Transferiu base. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver aí. Transferiu aqui. Pegar mais um pedacinho. Esse teste de transferência eu não fiz. Ó, gruda. Também saiu base. Lembrando que minha pele não está selada. Então, assim, você vai precisar selar essa pele. É uma base que precisa ser selada. Vamos fazer o teste d'água aqui. A marca não promete nada sobre ser resistente à água, só promete ser resistente ao suor. Mas vamos fazer o seguinte aqui. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui, né? Porque a gente sempre tem que fazer esse teste, independente se a marca promete ou não. Tô tentando ajeitar o espelho aqui. Bom, vou jogar água aqui. Borrifador. Só aqui nessa parte. Joguei bastante água. Assim, tá pingando água aqui no papel, mas a base, olhando aqui no rosto, a água tá superficial. Parece que a água não
Eu vou encostar o papel aqui no queixo, só pra ver se saiu alguma coisa. Olhando aqui, só saiu base. Ó, só saiu base, só saiu água, gente. Desculpa. Eu vou encostar aqui agora. Não ficou nem esbranquiçado. Vou pegar aqui a beiradinha do papel, vou encostar aqui pra ver se vai sair alguma coisa. Encostando bem de levinho, ó. Saiu base, não. Vou pegar, ó, amassei aqui. Vou pegar outro papel. Vou encostar aqui novamente. Ó, agora eu vou fazer assim, tô só, ó, encostando. Gente, não tá saindo base, não. Não tô ficando muito doida? Não tá saindo, não. Vou encostar aqui. Agora, nessa região aqui em cima, que saiu um tiquinho. Uma coisinha bem pouca. Esperar ela voltar ao normal aqui. Vou aplicar um corretivo pra dar uma corrigida aqui nessa cor, meus amores. A pele já voltou ao normal aqui. Só passei só um pouquinho de corretivo. E é o seguinte. Eu vou selar essa pele, tá? Eu preciso selar essa pele. Não vou passar iluminador. Vou usar esse pozinho aqui, satin. Da Visela, pra gente dar uma selada. Pra poder dar uma segurada aqui. Vou passar um blushzinho, batom, máscara de cílio. Daqui um minutinho eu volto. Bom, eu comecei a selar o nariz aqui e eu acho muito justo mostrar pra vocês a pele antes de eu selar. Vou chegar aqui bem de pertinho e o sol também já tá baixando. E assim, como vocês podem ver, a base fica muito bonita na pele, tá? Fica bem bonita. Os meus poros quase não estão aparecendo nessa região aqui. Aqui a minha pele é texturizada. E eu acabei, no fim, esquecendo de falar pra vocês o meu tipo de pele. Eu tenho a pele extremamente oleosa, eu tenho marcas de acne, eu tenho manchas de acne, os meus poros são muito abertos, então eu tenho bastante textura, sabe? Bastante furinhos, bastante buraquinhos de acne na minha pele. E não é todo produto que funciona, né? Porque tem alguns que acabam marcando e evidenciando. Já tem as minhas linhas de expressões, que a pessoa tem 30, muito mais, como eu falei pra vocês aqui. Então é assim, agora a pele parece uma pele de porcelana, sendo bem sincera. Tá bem bonita. Bom, meus amores, finalizei aqui a pele. Usei o batom de paçoca, que é o marrom, né? Usei este batom e passei o gloss da Oceane, da linha Capri, por cima. E ficou essa coisa linda que tá aqui. Selei a pele com um pozinho satin da Visela, que eu mostrei pra vocês aqui. Ainda tem até um pouco de pó aqui ainda, que eu não usei tudo. Máscara de cílios usei a da Nina. E misturei um pouquinho com essa aqui da Melu, que fazia tempo que eu não tava usando ela e agora inseri de novo. Blushzinho de Eudora Glenn. Ele tem esse acetinado. Não passei iluminador. A pele, sim, tá bem sequinha no momento. Seca até demais, eu diria. E, ó, o papel nem gruda mais, né? Igual tava grudando aquela hora, porque a pele tá bem seladinha. Só que eu também não aconselho colocar muito pó aqui abaixo dos olhos. Não aconselho. Então, precisa ser selada, mas não põe muito pó nessa região aqui. A não ser que você não tenha tantas linhas como eu tenho. O resultado da pele é esse. A pele tá bem bonita. Bem, bem bonita. Como eu falei, traz aquele aspecto de pele lisinha, de pele de porcelana. Eu vou ver se consigo passar algumas horas com essa base aqui pra poder mostrar pra vocês. Mas agora aqui, ó. São 8h20 da manhã. A pele tá desse jeitinho aqui que vocês estão vendo. Muito bonita. Poros pouco aparentes. Isso mesmo antes de eu selar a pele que eu mostrei pra vocês. E é isso. Mais tarde eu volto para dar as minhas considerações finais sobre esse produto e contar pra vocês se eu gostei ou não dessa base novidade de Dona Eudora. Oi, oi, meus amores. Voltei aqui 8 horas depois. Eu finalizei esse vídeo, era 8h20. Eu acabei de olhar agora, são 4h24 da tarde. Então, assim, 8 horas e 4 minutos com essa base. Não tirei a oleosidade em nenhum momento. Vou pegar aqui papelzinho. Vocês podem ver que a pele ela já tá com uma certa oleosidade aqui, mas não oleosidade demais. Ou seja, não é uma base que deixou a minha pele oleosa. Você vai transferir alguma coisa agora depois de todas essas horas de base. Gente, saiu, mas saiu bem pouco. Bem pouco. Aqui é perto do nariz, onde sempre sai mesmo mais um pouquinho. Ó. Vou colocar aqui no centrinho da testa e aqui na lateral, que aqui do lado eu sei que sempre sai mesmo. Aqui saiu, mas bem pouco, gente. Uma quantidade assim, bem pouquinha. Pra esse tanto de horas que eu tô, até que transferiu pouco. Eu selei bem, bem, bem a pele. E a pele tá bonita ainda depois desse tanto de horas. Hoje fez bastante calor aqui. Fui trabalhar e fui no dentista e fui resolver coisas. E assim, a pele tá praticamente intacta. É uma base que fica bonita, tá? É uma base que fica bonita na pele, não posso negar. Só que é assim. Eu não sei se eu compraria essa base novamente. Vamos lá, vamos colocar os pingos nos is aqui. Apesar dela ter ficado bonita, com esse acabamento de pele de tipo de porcelana, que realmente não evidencia a textura da minha pele, né? Porém, ela dá uma leve marcada.
tá? E aqui normalmente eu fico marca um pouquinho, mas é uma linhazinha só. Aqui, eu não sei se vocês vão conseguir ver aí, tem três linhazinhas, tem uma, duas, três aqui. E aqui normalmente não marca nada, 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 nada. Independente da base que eu uso, realmente esse lado de cá não marca. Mas olha as minhas linhas, gente. Eu acho que essa base, tanto essa base quanto o corretivo novo, Skin Sculpt, eles evidenciam um pouco as linhas, tá? E isso, como eu falei pra vocês, não é uma primeira impressão, porque eu tô testando já tem alguns dias, desde que chegou aqui, né? Então, com preparações de pele diferente. Hoje eu usei um hidratante muito sequinho, mas também não aconselho. Aconselho a hidratar muito a pele. Muito, muito. Inclusive, deixa eu pegar lá pra vocês, pra mostrar pra vocês o hidratante Deodoro, que também é novidade que eu comprei pra testar, que eu já falo sobre ele com vocês. Bom, é esse hidratante aqui que eu tô falando com vocês, que é o Hydra Mineral Collection. Creme hidratante facial fortalecedor. Fortalece, equilibra e hidrata a pele. Ele é. Vem nessa caixinha aqui assim. Essa aqui é a coloração dele. Tem que virar assim, ó. Cheirinho característico de Odora. Ele é um creminho bem gostosinho, até pra você passar antes dessa base, né? Inclusive, ele serve como um excelente pré-make. Ele deixa aquela sensação de pele hidratada, lisinha, gostosa, sabe? E até aconselho a usar ele por baixo dessa base. É, ele tem água mineralizante, extrato de amamélis, extrato de hortelã. É uma delícia, tá? Uma delícia esse hidratante aqui. Vamos lá, voltando aqui para a base. Não seria uma base que eu compraria novamente. É uma base boa, mas sabe quando não te convence? Quando você sente que tá faltando uma coisinha? E o que que eu não gostei dessa base? Não somente do fato de me trazer uma sensação de eu parecer mais velha usando a base, digamos assim, mas em questão a área dos olhos foi o que me incomodou muito. Aqui a marcar aqui meu bigode chinês, tá de boa, não esquenta muito não. Mas a questão da área dos olhos é o que mais me chamou a atenção. O corretivo também foi a mesma coisa. E isso independente da preparação de pele, pelo menos comigo, tá? A minha experiência de uso com essa base, com esse corretivo foi essa. Não tô dizendo que vai acontecer com você. É uma base que fica bonita, é uma base que fica confortável. Ela teve uma resistência à água, tá? É uma base que tem boa duração, porque eu já me maquiei 7 horas da manhã e fui tirar 11 horas da noite e a base ainda tava no meu rosto. Não é uma base que me trouxe mais oleosidade do que eu já tenho. Só que essa questão da marcação, de evidenciar as minhas linhas, eu não gosto, tá? E o que que eu acho que me trouxe isso, esse efeito? Essa base tem a textura bem mais grossa, tá? Bem mais grossinha, bem mais cremosinha. E eu, particularmente agora, eu tô muito mais na vibe de bases com acabamento mais, com a textura mais leve, mais fluida, sabe? Mais líquida, que não é o caso dessa bonita aqui. Então eu acho que isso pode ter, né, contribuído essa textura dela, ó. Essa textura dela pode ter contribuído para esse acabamento na área dos olhos, né? Vou espalhar aqui com o dedo para vocês verem. Ela é mais densa, sabe? Bem mais densa. Bem cremosa. E é uma coisa assim. Eu não tô mais na vibe, sabe? Dessa textura. Se eu tivesse que te indicar uma base mais hidratante, sem sombra de dúvidas, eu te indicaria a base da Nina Secrets, que também tem um acabamento hidratante, porém não evidencia em nada as minhas linhas. Não marca o meu bigode chinês. Fica tão bonita quanto. Mas essa daqui eu não compraria novamente. Não é que seja uma base ruim, mas eu não gostei. Assim, não amei, tá? Não sei o que foi que deu errado nessa cor aqui. Então, pra quem se baseia no meu tom de pele, não compra 35, porque vai ficar alaranjado. Então, meus amores, é isso. Fiz o teste aqui de duração com vocês, fiz teste da água, teste de transferência. Dei a minha opinião sincera aqui, que vocês sabem que eu não passo pano, eu falo mesmo. E assim, não compraria novamente, tá? Não compraria, não. Se eu tiver que dar uma nota aqui de 1 a 10, de 0 a 10, acho que eu daria 5 para essa base aqui. Se você já testou, me conta aqui que é importante para eu saber se você gostou, se você não gostou, se aconteceu parecido com você. E é bom também poder ajudar quem é que está pesquisando. Então é isso, meus amores. Mais um vídeo aqui nesse canal, resenha completa e sincera sobre a nova base Skin Sculpt de Eudora Glam. Espero ter tirado suas dúvidas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like aqui que vai me ajudar muito, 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 muito e muito. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito ou inscrita. E é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away. I know we could both do better.